E mano, se você é novo, chegou agora, já se inscreve, ativa notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui. E bom, deixa o like aí, que é para sempre estar fortalecendo aqui, galera, os vídeos, tá trazendo para vocês e continuando as séries, beleza? E bom, estamos de volta aqui no Russian Car Drive. E quando vocês acompanharam aí, quem não acompanhou, assiste o último episódio aí. A gente ajudou o Igor, né? Ele sofreu um acidente. E eu mostrei para vocês que a gente também tá falido. E bom, mano, a gente precisa de grana, então a gente precisa trabalhar, que nosso carro tá quebrado, tá sem farol, tá sem um monte de coisa, então a gente precisa trampar. Então vamos ligar o nosso carro aqui e vamos ver se a gente vai lá na empresa, né? Como vocês sabem, a gente trabalha com uma empresa. E de entregas. Então vamos lá. Mas antes disso, vou fazer o seguinte. Vamos dar uma dormida que nosso personagem está só o pó. A gente passou a noite trabalhando, né? Trabalhando assim, né? Ajudando o Igor. Então vamos ver se a gente faz alguma coisa aqui. Desligar aqui. Vamos dormir um pouquinho aqui. Vamos dormir tudo não, que é pra não ficar muita noite. E não gastar tanto dinheiro. Aí já foi. Acordamos aqui. Porque pra dormir gasta dinheiro, a gente paga. Então, melhor não. Vamos indo aqui. A empresa fica bem aqui, ó. Vamos tá pegando aqui um serviço com eles e ver. Vamos pegar um serviço bem que vale a pena, né? Que seja não tão longe e que pague bem. Então vamos ver aqui. A gente tá no nível. Aí eu quero quebrar o carro mesmo. A gente tá no nível mais ou menos de direção, então a gente já pode pegar algum serviço melhor, né? Bom, esses daqui pagam 6 mil. 6 mil, 7 mil, ó. Eu quero um desses assim, 7 mil pra mais. Vamos olhar mais os outros materiais. Produtos. Ó. Não, nem vale a pena. Aqui. Não. Combustível, vamos ver. Não, não vale a pena. Aqui só nível 3. Aqui é só mais nível alto agora. Então não tem como. Então vamos voltar pro material aqui, ó. Vamos ver esse de 7, que paga 7K. Ó. Ele tem peso, né? Então a gente tem que entregar em 17 horas. São 18 km, se é porte. Então a gente vai pra lá. Vamos ter que fazer isso daqui, beleza? Então vamos pegar aqui, ó. Vamos ligar aqui. Já vamos olhar no mapa aqui pra ver onde fica. Vamos olhar aqui. Dá pra pegar por aqui. Entendi. Não é tão longe não. Então já vamos aí. Vamos indo lá. Vou mudar pra câmera aqui. A gente vai pegar a BR mesmo. Eu acho que sendo em. Como é pesado, né? Eu acho que vai ser melhor. Aqui pra direita, né? 18 km, a gente não tá com tanta gasolina. Eu não sei se vai dar, mano. Não sei, não. Eu vou confiar que dá, mas eu acho que não vai dar. A gente tá com a habilidade de beber menos gasolina, mas não foi tanto, né? A gente precisa de mais. Mano, a gente tá na merda, viu? Merda, merda mesmo. Então, esse próximo episódio, esse e o outro, a gente deve fazer uns trabalhos, viu? Porque tá foda.
Mano, essa gasolina não vai dar, certeza. Se der, vai ser muita sorte. Eu posso... Eu acho que dá pra me chegar lá, mas pra voltar não dá não. Então, quando a gente chegar lá, vou tentar pegar... Ver se tem um posto de gasolina pra abastecer. Tomar cuidado que pode ter... uma coisa aqui anormal na estrada, né? O que? Eu não sei. Moída aí. A gente... Olha, a gente já dá pra ver. A gente andou 135 km já com o nosso carro. Desde que a gente começou a série. Vou aumentar mais 18, né, agora. Mais 14. Já tá aumentando. É, mano, eu acho que vai dar pra chegar lá. Olha os... O pessoal passando aí. Mas eu vou na tora, viu? Não tem como respeitar muito, não. Olha a polícia aqui. O bom de... O bom dessas estradas aí no meio é... Ela é boa pra fazer serviços ilegais, né? Mano, que se eu não melhorar, eu vou ter que recorrer, né? Vamos lá, caminhãozinho sobe. Sobe. Deixa eu responder o cara aqui. Vamos subir, de... sofrendo, mas sobe. É nóis, mano. Sofrendo, mas vamos. Tá, porra. É uma subidona, viu? Olha aí, tem outro serviço aqui embaixo. E bom, quando a gente for recebendo dinheiro, a gente pode investir, se eu não me engano, em imóveis, essas coisas. Pra ficar, e ele vai rendendo dinheiro diário pra gente. É muito bom. Deixa eu só dar uma olhada aqui, ver se dá pra me cortar a caminho aqui pela direita ou não. Ou é a mesma coisa? É a mesma coisa, então a gente só vai. Ia tentar cortar a caminha aí, mas... Dá em nada, não. Vou pegar uma velocidade aqui, que é pra gente subir aqui, né? Tem um posto de gasolina aqui, então a gente já fica ligado. Já dá uma abastecida aqui. Vamos... frear, né? Que tem a polícia bem aqui na frente. Ah, mano, foi. Olha um bambu. Oh. Diz aqui que eu atropelei um humano. Atropelei agora foi o Bambi. Que droga, mano. Eu fui ler aqui, mas não ganhei nada de. Não fui penalizado, não, mano. Porque eu nem encostei nos caras. Ah. Vem com esse carro, o jogo, vem. Uma mentira, eu nem encostei, mano. Vocês viram. Agora o pobre do Bambi ali foi de base. Vamos, caminhão. Mano, a gente precisa melhorar urgentemente esse caminhão. Pelo amor de Deus. Olha isso. Pelo menos ele tá aguentando, né? O bichinho é velho, mas... aguenta o tranco. Tá mais chegando. 5 km só. Olha, é no porto aqui, ó, que a gente vai entregar. Se não... Ai, ai. Olha a merda que ia dando. Então, deixa eu dar uma olhada se a entrada é aqui ou mais embaixo. É mais na frente, né? Ia dando ruim, hein? Caramba, se o freio não tá daquele jeito, tinha ido de base.
E aí, mano, de boas? Entrar aqui, não tem seta pra dar mesmo, né? Se der, se tivesse eu dava. E aí, vamos ainda. Tem seta pra dar? Não lembro. Estamos chegando aqui, ó, no porto. A gente gastou 30 litros, né, pra chegar aqui, então daria pra voltar. Também entrando aqui. Vamos lá, abrimos aí, vamos na continuidade. Bem aqui na frente. Ó, tem uma parada pra dormir aqui, mas tamo de boa por enquanto. Pouca gasolina, terminou na reserva. É, bom, mano. Ó, terminamos aí com o game excelente. E graças a Deus. Ainda ganhamos bônus. Que. Ó, ganhamos bônus por não. Acho que. Sei lá por que foi. Por rápida, sei lá. Ganhamos muito. Mano, ganhamos bônus por velocidade. Aí ganhamos uns bônus aí. Ganhamos um total de 9.610 e 297 de XP. Então ganhamos, foi muito bom essa viagem aqui. E finalmente saímos do negativo, né? Eita porra. E bom, mano, a gente já pode pegar aqui uma carga e fazer logo direto, né? Mas vai ficar pro próximo episódio, galera. Se você curtiu aí, você quer que a série continue, mano, não esquece do like. E se for novo, se inscreva. É sempre bom relembrar você, escrever, você esquece, né? Porque a maioria do pessoal que assistiu o canal aqui nem é inscrito ainda. Mas, então se inscreva aí. E é isso, mano. Obrigado aí todo mundo que assistiu. Tamo junto. Valeu. Fui.